Obrigado. Corre com o papai, vamos. Segura na mão do papai. Vamos, nós três. Vamos, nós três. Vamos. Hey, it's Andre Murgos. He's a runner from... Quem me conhece sabe que a minha maior fonte de motivação são os desafios. Em 2013, quando eu comecei a correr, meu principal objetivo era só correr. Eu queria quebrar o sedentarismo, era obeso, estava mais de 30 quilos acima do peso. E eu consegui correr minha primeira prova de 10, 21. Em 2014, meu principal objetivo era correr uma maratona. Eu me desafiei para isso e consegui correr minhas duas primeiras maratonas nesse ano. Em 2015, me desafiei para correr uma ultramaratona. Terminei o ano com duas ultramaratonas, uma de 50 e uma de 100 km. Em 2016, meu principal objetivo era conquistar o índice para correr a maratona de Boston, a mais tradicional do mundo, a segunda mais antiga e talvez a maratona mais desejada entre os maratonistas profissionais e amadores. Eu teria apenas duas tentativas para conquistar o índice, A primeira, em janeiro, foi a maratona da Disney, uma experiência incrível, prova belíssima, mais de 25 mil pessoas correndo. É belo demais. Nunca vi nada no Brasil parecido com a estrutura, com a vibe. Porém, essa primeira tentativa não foi com sucesso. Entre o quilômetro 4 e 5, pisei falso na pista, torci o pé. Corri mancando, acho que quase 2 km, o corpo ainda não respondeu. A prova tem muitos cotovelos, muita curvinha fechada. É uma prova que predomina com o ano. O clima, não estava frio, acho que a largada foi com 17, 18 graus. Eu sou bastante calorento, mas a prova foi muito boa, muito gostosa. É uma prova que vai ficar guardada aqui e aqui. Belíssima. Prova belíssima. Porém, quando cheguei no perto do quilômetro 30, eu já sabia que não conseguiria conquistar o índice. Não foi aquele dia. Fiquei um pouco frustrado por não conquistar o índice, mas muito feliz pela experiência de correr a maratona da Disney. Terminei a prova em 3 horas e 20. Eu precisaria terminar a prova para conquistar o índice abaixo de 3 horas e 10. 10 minutos acima foi bastante, muito tempo. Porém, primeira prova do ano foi incrível. E o tênis que eu corri a prova foi Skechers Ultra 2. Tênis incrível, muito flexível, leve. Ele é alto, porém não incomoda. Pelo contrário, é uma sensação de conforto enorme. Tem uma propulsão incrível, mas empurra mesmo. Eu comprei esse tênis no final do ano passado, fiz muitos treinos, muitos longos, visando a maratona da Disney. Muito satisfeito com esse tênis. Bem, a primeira prova do ano com Skechers Gold Run Ultra 2. Woo!
Dreamer from Deerfield. A segunda prova do ano foi em março, o desafio de 50 km na Chapada do Araripe. É uma prova realizada e organizada pelos meus amigos Vitor Luna e Karina Branco. A prova em Barbalha, no Ceará. Belíssima. Um desafio muito difícil. Eu corri pela segunda vez essa prova, ano passado. Ela foi a minha primeira outra maratona, mas eu consegui terminar em terceiro lugar. Esse ano, como eu estava focando o preparo para a maratona de Porto Alegre, que seria a segunda tentativa para conquistar o índice, eu fui curtir a prova, foi com um treino de 50 km. A primeira metade da prova, largada acho que 5h15 da manhã, nós passamos cerca de 11 km na trilha fechada, onde o dia vai amanhecendo, cenário muito bonito. E a segunda metade, a parte mais difícil, são do 34 ao quilômetro 50 de subida numa área rural, muito difícil. Porém, a experiência é incrível, é um desafio que vale a pena, uma belíssima medalha. Vamos novamente, certamente. E o tênis que eu corri foi o mesmo da Maratona da Disney, o GoRun Ultra 2. É um tênis que não é para trilha, tá? Essa outra maratona, ela é parte trilha, parte asfalto. Como eu vinha treinando já com esse tênis há um bom tempo, estava mais seguro utilizá-lo, não tive problema, apesar do tênis ser indicado para asfalto. Eu decidi participar, utilizá-lo na trilha e a experiência foi incrível, muito boa. Cerca de um mês depois do desafio de 50 km da Chapada da Araripe, eu participei da segunda maratona do ano, a Maratona das Praias, que é organizada pelo nosso querido presidente da Costa, Lu Holanda. É uma prova incrível, uma prova feita com muito carinho. Largamos de 4 horas da manhã do Parque da Jaqueira e seguimos para a Enseada dos Corais. Passamos por diversas praias, entre Recife e Jaboatão. Bem bacana, certamente vou novamente, agora em 2017. É uma prova que não se perde, uma prova feita com muito amor, vale muito a pena, experiência muito bacana, um visual muito bonito. E eu tinha acabado de receber um tênis da Skechers, tinha sido lançado há pouco tempo, o GoRun Ultra R, um tênis massa demais. É um tênis mais alto para corridas longas, para rodagens. Tem um cabedal bastante respirável, bem nítido. É trançadinho. Muito confortável, flexível. Apesar dele ser grande, é leve demais. E resolvi experimentar na Maratona das Praias. Incrível. Me apaixonei pelo tênis. Tinha até pena de utilizá-lo. Já rodou bastante tempo aqui comigo e ainda está bem conservado, deve ter já feito cerca de 350 km com ele. Esse foi o tênis
que eu conquistei meu êxito. Em junho, a minha segunda tentativa para conquistar o índice para a Maratona de Boston foi em Porto Alegre, dia 12 de junho. O coração estava batendo forte, a ansiedade era muito grande. Seria a segunda e última tentativa para conquistar o índice. Eu precisaria fazer a maratona abaixo de 3 horas e 10. Ano passado, eu corri a Maratona de Porto Alegre, fiz 3 horas e 8. Mas mesmo assim, quem se liga nos requisitos da Maratona de Boston sabe que mesmo conquistando o índice, não é garantido você conseguir se inscrever, porque precisaria ter pelo menos 3 a 4 minutos abaixo do seu índice. Então, para eu conquistar meu índice de fato, ter certeza que eu conseguiria, eu precisaria pelo menos fazer abaixo de 3 horas e 7, 3 horas e 6. E o clima da Maratona em Porto Alegre estava muito bom. Aqui em Recife a gente treina com muito calor. Treinos de 30, com 30 graus, 33, 34 graus. Chegamos em Porto Alegre, a previsão da largada era abaixo de 4 graus. A sensação térmica na hora da largada foi 0 graus, frio tremendo. Mas eu estava otimista para tentar um índice. Clima favorável, houve algumas mudanças no percurso, porém nada que fosse prejudicar a estratégia. Conversei com André Siegle e Gabriel Picarelli, eles me deram algumas dicas sobre a mudança do percurso, sobre estratégia de como desenvolver a prova. Isso foi bastante importante. A largada foi com a sensação de 0 graus, muito, muito frio. Antes de chegar no quilômetro 2, eu tropecei, caí, arranhei as mãos, a luva rasgou. Fiquei com medo de não conseguir conquistar o índice, me machuquei, mas continuei correndo forte e fui conquistando cada quilômetro. Quando eu estava no quilômetro 41, eu sabia que tinha conquistado o índice já. Consegui dar o sprint final e cheguei feliz demais, emocionado. Assim que eu cruzei a linha de chegada, soltei um grito que assustou os fotógrafos. Muito emocionado. Minha família estava lá na chegada, minha esposa e minha filha. Antes de eu cruzar a linha de chegada, eu escutei um "vai, papai". Foi aí que a emoção bateu forte e ninguém tira esse índice. Terminei a prova em 3 horas e 4. A prova eu corri com Ultra R com esse mesmo tempo. Esse aqui ficou especial por conta dessa prova. Vou guardar esse danado. Pouco mais de 5 minutos abaixo do índice. E o objetivo de 2016 tinha acabado de ser realizado, de ser conquistado. A prova foi especial demais. Não só por ter conquistado o índice, mas as situações. Frio, um frio que eu nunca tinha enfrentado na vida, a sensação de 0 graus na largada, a chegada foi com 7, 8 graus. Eu caí no começo da prova. Em alguns trechos, meus dedos estavam dormindo, eu mal conseguia abrir os copos de água. O tênis foi confortável do começo ao fim, não senti incômodo. E no final, escutar o "vai, papai", ver minha esposa e minha filha na linha de chegada, foi incrível. Essa prova foi incrível, inesquecível. Guardado aqui também.
E 8 dias após a maratona de Porto Alegre, eu corri a meia maratona, uma meia maratona do Ministério Público. Foi a minha primeira meia maratona do ano, também com o mesmo GoRun, Ultra Road. Foi uma prova, eu ainda estava sentindo as dores musculares, foi uma prova que eu fiz com um treino sem compromisso e foi uma prova bacana. Foi a primeira meia maratona do ano, foi uma prova organizada. Começou com sol, bastante sol, e terminou debaixo de tempestade, muita chuva. E outra coisa que me impressionou foi que ele se saiu muito bem na chuva, muito bem. Não encharcou, encharcou normal a água, mas não acumulou água, porque ele tem um Ultra Road, tem uns furinhos, fazem uma drenagem incrível, sensacional, muito bom. Passada a maratona de Porto Alegre, meu próximo desafio seria conquistar o troféu Back to Back dos 100 km do frio. Back to Back é uma premiação para quem corre pelas duas primeiras vezes, 2 anos seguidos, a outra maratona em 100 km do frio sozinho. Um ano é o sentido, outro ano é o sentido inverso. Eu corri o ano passado Garanhuns, Caruaru, e esse ano a prova foi Caruaru, Garanhuns. Se eu corresse esse ano, pela segunda vez consecutiva, eu ganharia um troféu extra, que seria esse Back to Back. Para me preparar por 100 km, tiveram vários longões. Longões de 40, 45, 55, 60 km. E eu queria experimentar um novo tênis, apesar do Ultra Road ser o tênis, ao meu ver, bastante indicado para distâncias como essa. Eu queria testar um outro tênis e acabei fazendo alguns longos com o Mab, outro tênis fantástico. Ele é um tênis muito baixo, é um tênis rápido, é um tênis para prova, para performance. E eu senti conforto, acho que eu fiz treino de 35 km com o Mab. Virou um queridinho, então tenho pena de usar. Eu devo ter rodado acho que 115 km com ele. Tênis levíssimo, muito flexível. A gente esquece que está calçado com ele. E fiz longos também com o Ride. Esse aqui eu achei incrível para rodagens e longos, assim como o Ultra Road. É um tênis que não causa desconforto, é um tênis fantástico. Fiz longões de 55 km e 60 km com ele. Aguenta bastante, bastante respirável, flexível. Calça bem no pé, amarração fixa bem. Eu estava pretendendo correr 100 km. Mas antes de chegar nos 100 km, eu decidi fazer uma prova de 10 km forte, a track and field. E eu fiz um longo de 22 km no sábado e corri o track and field no domingo para experimentar um outro tênis. Queria experimentar o nada mais nada menos que o GoRun 4 2016. Esse aqui é o meu favorito de todos os tênis da Skechers que eu já utilizei. É o que eu tenho mais pena de utilizar. Sabe aquela coisa que a gente gosta tanto que deixa guardado? Pronto, esse tênis. Fiz uma prova. Eu não costumo correr prova. Eu não estava acostumado a correr prova de 5 e 10 km. Eu gosto mesmo de correr prova longa, mas resolvi correr forte. Acho que fazia uns 2 ou 3 anos que eu não corria uma prova forte de 10 km. E me impressionei com esse tênis. Claro, muito confortável.
amarra muito bem, levíssimo, flexível, dá pra dobrar e levar no bolso. E fiz 10 km em 39 minutos na track and field, fiquei em quinto lugar. Acho que foi. Corri, acho que duas provas de 10 km, três provas de 10 km esse ano. Essa foi a única que eu corri forte. Eu queria testar bem o tênis e utilizar como treino para os 100 km. Esse foi o tênis que mais me conquistou esse ano. O tênis especial foi o Go Run Ultra R, por conta do resultado, o índice de Boston. Esse significa muito pra mim. Mas esse tênis é incrível, veste bem, é confortável, também é elite, é lindo. É um tênis para prova, um tênis rápido, Goran 4 2016. Vale a pena. Estava chegando em 100 km do frio, outubro de 2016, estava fazendo treinos longos, muito bons, estava utilizando o Hyde, outro tênis, muito flexível, levíssimo, é um pouquinho mais alto, é um acostumamento maior, estava seguro em utilizá-lo. Porém, devido ao alto volume de treinos, apareceu uma fascite plantar 2 semanas e meia antes da prova, no começo de outubro, e me fez repensar se eu iria para os 100 km ou não. Bateu aquela angústia, eu precisava concluir meus desafios do ano. O principal de Boston eu tinha conseguido, mas eu queria o troféu do back-to-back. Então eu parei uma semana, 8 dias, tratei muito, alonguei, gelo, não corri, só fiz nadar e pedalar. 90% da dor estava sumindo, tinha sumido na verdade. E eu resolvi mudar de tênis para correr. Preferi um tênis mais alto, porque tem um acolchoamento maior. E foi certeiro. Corri os 100 km do frio com outra road. Eu corri parte da prova com esse e parte com esse. O mesmo modelo, só muda a cor. Não senti nada no pé, muito pelo contrário. O tênis me passou uma segurança incrível, o tênis mais alto. Corri sem pretensão, eu queria só terminar a prova. Foi assim, depois. 12 horas depois, 12 horas e 38 minutos depois da largada, cruzei a linha de chegada, mostrando o troféu dos 100 km do frio e o back to back. Experiência incrível, sabe? Desde que eu comecei a correr, que eu cruzei meus primeiros 10 km, obeso ainda, eu percebi que a gente realmente pode ir muito além do que a gente acredita. Não estou dizendo que qualquer um pode correr uma outra maratona, a questão não é essa. É que, acredite, a gente pode ir muito além do que a gente pensa. E essa prova me mostrou isso, sabe? Ano passado, quando eu terminei pela primeira vez, os 100 km,
a sensação de superação é fantástica, é incrível. Só nos dá mais força e coragem para enfrentar os desafios do dia a dia. Correr 100 km não é fácil, mas eu acredito que dá para chegar lá, sabe? E conquistar esse troféu back to back significa muito para mim, foi bastante importante. 2017 tem a próxima edição, acho que é a sexta edição do Desafio de 100 km. Vamos ver o que é que vai rolar aí. Talvez venham surpresas. Cria muita expectativa sobre a prova que não condiz com a realidade. É uma prova que não é feita de corredor para corredor e deixa muito a desejar. Porém, é uma prova que é aqui do lado de casa e não tem como deixar de ir, apesar das falhas. Completei minha segunda meia do ano, depois de 3 maratonas e 2 ultramaratonas. Vou curtir a maratona de Boston. Não é fácil chegar lá.
é difícil conquistar a essência. Eu conquistei. Qualquer um pode conquistar. Vou curtir, vou registrar e vou compartilhar. Eu sei que qualquer um pode chegar lá. Basta acreditar. Valeu. Se você gostou do vídeo, dá um joinha e curte nosso canal. Valeu. Muito obrigado.